duras e frágeis que museus possam fazer parecer. Esqueletos são um tecido vivo. Um arquivo da história humana. Um mapa da experiência vivida. A mulher morta, descoberta 2 dias atrás. Deirdre Hunter, antropologista forense. Já viu alguma coisa desse tipo? Não. São tempos sombrios. A verdade é, existe um mal aqui entre nós. David? Sinto muito por sua perda. O que aconteceu no seu passado?